Olá, bom dia, tudo bem? Estávamos estudando a nossa lição com o título Humilde é Exaltado. E hoje nós vamos relembrar a lição com o título O Trono Está Vago. O que finalmente matou o rei Saul? Lá em Samuel, vem nos relatando a história que os filisteus pelejavam contra Israel. E os homens de Israel, com medo, fugiram da presença dos filisteus. E os filisteus atacaram eles na montanha de Gilboa. E eles apertaram a perseguição. E nessa perseguição eles mataram a Jonatas, a Abinadab e a Malquissua, que eram os três filhos de Saul. E daí continuaram perseguindo e perseguindo a Saul. E quando Saul viu que ele ia ser alcançado, ele pediu para o seu paje de arma, né, lançar sobre ele e o matar. Mas o seu paje de arma não teve coragem de fazer isso. Então fala que Saul tomou a espada e se lançou sobre ela. E quando o paje de arma viu que isso tinha acontecido, também se matou. E assim morreram naquele dia Saul, seu pajem de arma e os seus três filhos. Em 1 Crônicas 10 nos diz: assim morreu Saul por causa da sua transgressão com que transgredira contra o Senhor, por causa da palavra do Senhor, o qual não havia guardado também, porque buscou a adivinhadora para consultar, não buscou o Senhor, pelo que o matou e transferiu seu reino a Davi, filho de Jessé. Então, o que finalmente matou Saul? O se afastar de Deus, né? Ele mesmo buscou a consequência da sua morte. A pena inspirada nos diz: durante toda a sua trajetória de rebelião, Saul foi lisonjeado e enganado por Satanás. A obra do tentador é subestimar o pecado, tornar o caminho da transgressão fácil e convidativo, e cegar a mente às advertências e ameaças do Senhor. Satanás, por seu poder fascinante, levou Saul a justificar-se ao desafiar as repreensões e advertências de Samuel. Mas agora, nessa situação extrema, o inimigo se voltou contra ele, apresentando a enormidade de seu pecado e a impossibilidade do seu perdão, para que pudesse empurrá-lo ao desespero. Nada poderia ter sido mais bem escolhido para lhe destruir a coragem, confundir o juízo ou levar ao desespero e autodestruição. A gente vê que esse é o caminho do inimigo, esse é o caminho de Satanás. Ele leva nós ao erro, depois nos leva ao desespero, como se nós não tivéssemos mais perdão. E aí ele mesmo nos conduz à autodestruição. Ao consultar aquele espírito das trevas, Saul destruiu a si mesmo. Saul sabia que esse último ato de consultar a bruxa em Endor, ele cortou o último fragmento que os unia a Deus. O cálice da sua iniquidade se encheu. Isso para nós é uma advertência, né? Nós vemos aí com um rei que foi escolhido por Deus, ele mesmo, pelas suas próprias mãos, pelas suas próprias decisões, acabou destruindo a sua vida. Que triste, né? Para nós isso é uma advertência. Que clara proibição Deus determina contra a suposta comunicação com os mortos? O que que Deus nos fala? Em Deuteronômio: entre ti não achará quem faça passar seu filho pelo fogo ou a sua filha, nem adivinhador, nem prognosticador, nem agoureiro, nem feiticeiro, nem encantador de encantamentos, nem quem consulte os espíritos adivinhantes, nem mágico, nem quem consulte os mortos, pois todo o que fizer tal coisa é uma abominação ao Senhor, e estas abominações do Senhor teu Deus as lança fora de ti. E
em Levítico diz: quanto mais algum homem ou mulher que se tiver um espírito adivinho ou for encantador, certamente morrerão. Com pedras se apedrejarão e seu sangue é sobre eles. Então aqui nós vemos a advertência e as instruções de Deus, né? Quando tinha alguém que tivesse esse espírito de adivinho, devia ser apedrejado, devia ser banido totalmente do povo de Israel. E o que devemos aprender como modo como Davi reagiu à morte de Saul? Quando Davi ficou sabendo da morte de Saul e de seus filhos, nos relata aqui que Davi pranteou e chorou e jejuou até a tarde pela morte de Jonatas, de Saul, seu filho. E o povo do Senhor, pela casa de Israel, porque tinha caído a espada. Então Davi ficou muito triste. Mesmo Saul perseguindo a Davi, ele não se alegrou com a morte do seu inimigo. Né? Davi é um homem, nessa parte, muito admirável, né? E ainda nos diz Mateus: ouviste o que foi dito, amarás a teu próximo e aborrecerás os teus inimigos? Eu, porém, vos digo, amai os vossos inimigos, bendizei os que vos maldizem, fazei bem ao que vos odeiam e orai pelo que vos maltratam e vos perseguem, para que sejais filhos do Pai que está no céu, porque faz o que seu sol se levante sobre maus e bons, a chuva desça sobre justo e injusto. Então, o conselho é para que nós possamos amar, não ir provocar os nossos inimigos, né? A Pena Inspirada nos diz: a dor de Davi pela morte de Saul era sincera e profunda, demonstrada a generosidade de uma natureza nobre. Ele não se alegrou com a queda do seu inimigo. O obstáculo que impedia seu acesso ao trono de Israel estava removido, mas ele não se regozijou com isso. A morte tinha varrido a memória da desconfiança e crueldade de Saul, e agora não pensava em nada da história do que o rei que não fosse nobre e real. O nome de Saul estava ligado ao de Jonatas, cuja amizade tinha sido tão verdadeira e abnegada. Como é difícil agir dessa forma, né? Muitas vezes nós queremos é destruir, se vingar dos nossos inimigos. Mas aqui Davi nos deixou um exemplo. Mesmo sabendo que Saul já não tinha mais os cuidados de Deus em sua vida, né? Que ele havia abandonado Deus, que Deus o havia rejeitado, mesmo assim, Davi lamentou a morte do rei. Porque ele era um homem sincero de coração. Aqui fala que Davi demonstrava a generosidade de uma natureza nobre. Queira Deus que nós possamos ter essa nobreza em nossas vidas, né? E acatarmos os conselhos que essa lição nos tem trazido.